Telebruxismo na Semana do Sono 2022. O bruxismo são movimentos associados à contração da musculatura mastigatória e pode ser dividido em bruxismo de vigília ou do sono. O bruxismo é de etiologia multifatorial e um dos indicadores de risco é psicossocial, ansiedade, estresse, competitividade, que estão associados ao uso de tela antes de dormir, o que pode agravar o bruxismo do sono e insônia. Por isso, nós preconizamos a higiene do sono. Evitar telas 1 hora antes de dormir, procurar ter uma refeição leve e também evitar o uso de cafeína e estimulantes após as 18 horas. Nós preconizamos um sono de qualidade.